As receitas petrolíferas angolanas no mês de junho situaram-se nos 127 mil milhões de kwanzas, correspondendo a um crescimento mensal de 31,5%. De acordo com o Ministério das Finanças, o aumento das receitas ficou a dever-se ao aumento da quantidade de petróleo exportada, mais 4%, e ao aumento do preço médio de exportação, mais 12%, para os 45 dólares por barril. A venda de divisas aos bancos comerciais efetuada pelo BNA na semana passada reduziu 58,3% comparativamente à semana anterior, tendo sido disponibilizado um montante de 106,2 milhões de euros a uma taxa de câmbio de 186,267 kwanzas por cada euro. O açúcar da marca Capanda produzido pela Biocon satisfaz atualmente 20% da procura interna. De acordo com o diretor-geral, prevê-se que até 2020 venha a suprir 70% das necessidades do mercado nacional e, segundo o mesmo responsável, até ao final de outubro espera-se produzir 47 mil toneladas de açúcar. A libra desceu 0,99% face à moeda norte-americana para os 1,3109 dólares. O Brent recuou 1,1% para os 45,69 dólares por barril. A penalizar o desempenho da matéria-prima, continuam a estar os últimos dados divulgados nos Estados Unidos, que apontam para reservas de petróleo a máximos de duas décadas. As bolsas americanas registaram a quarta semana consecutiva de ganhos, o ciclo positivo mais longo desde março. Na Europa, a divulgação dos dados económicos desapontantes, que aumentam as preocupações em relação ao crescimento na região, travaram o ciclo ascendente de ganhos. Estaremos de volta amanhã com mais notícias dos mercados financeiros.